tarde, senhor Silvio. Desculpa chegar filmando o senhor, mas falaram que o senhor é palhaço da Folia de Reis. Eu falei, então ele não vai estranhar, né? Ah, não. Pode ir. Nós viemos aqui conversar com o senhor um pouquinho, eu sou lá de São Paulo. Ver se o senhor quer contar um pouquinho da sua história da Folia, da vida na Folia. Mas conta. Conta? Dependendo do que perguntar, eu vou contar. Tá bom. Aqui fora ou lá dentro? O que você acha? O negócio é melhor. Aqui, eu acho melhor aqui. Então pode ser aqui, ué. Pode ser aqui? Pode. O senhor não vai fazer nada agora? Não. O que o senhor estava fazendo com as vacas? Estava tirando ela de um pasto, botando para outro? Apartando, né? Apartando bezerro? É. Ah, tá bom. Ô, seu Silvio, como que é o nome completo seu? Silvio Miguel dos Reis. Nascido onde, seu Silvio? Eu nasci em Campestre, né? No Campestre mesmo? É. É. Nasceu de parteira ou nasceu hospital já? Hospital. Hospital já. É. Quantos anos o senhor tem? 53. E como é que é a história da Folia de Reis, assim? Como é que o senhor começou na Folia de Reis? Aí eu... Quando era pai novo, né? É. Aí eu comecei a andar com a turma assim. Passava o flique do boy aqui, eu pegava e acompanhava, ia ter uma taxa bonita, né? É. Aí também eu incentivava, eu pego esse de baixão, assim, eu dava aquele jeito também, né? Aí eu dava esse de baixão, peguei o jeito, aprendi e tô até hoje. Aí depois de baixão, eu podia tocar pandeiro também, eu toco pandeiro, né? Uhum. E gostei por som até hoje. Me falaram que você faz verso também? Faz. O Bastião aqui faz verso, é o primeiro que chega na casa? Como é que é? É o primeiro que chega na casa. Primeiro que chega. É. Como é que, na hora que chega, o que fala? O que canta? Ué, os poncinhos, uma cara com a fronte rir, aí sai o foguete, né? Aí canta saudando os foguetes, saudando a flor. E a gente fala uns versos pra saber da flor. Uhum. Aí depois indo pra dentro. Aí pega um presépio na casa, canta saudando o presépio. Uhum. Aí depois, que saudar o presépio, por exemplo, aí canta pedindo a história, né? Daí tira a história pro povo de festa, seja pra igreja, seja pra asilo. A rainha precisa desse tipo de coisa, né? Entendi. Aí canta pedindo, aí a turma vai dar, aí agora agradecer a história que deu as coisas assim, né? Mas então, mas o mestre também não faz verso? Não, o mestre canta os versos. Canta os versos, mas então, mas ele improvisa também, não? Inclusive. O baixão fala, só fala, o mestre canta. O baixão fala assim, fala o significado da flor, significado do presépio. Entendi. Às vezes põe lá um dinheiro da bandeira, o baixão fala o significado do dinheiro da bandeira. Tá. Porque, né? Mas é sempre a mesma coisa ou você inventa na hora assim, às vezes também? Às vezes vem na hora, às vezes tira do livro, né? Tira do livro. É, inventa na hora também. Ah. Isso aí eu dou o dedo pra gente, né? A gente inventa. Eu às vezes dei na cama e sonho, tô falando com o Arthur de Reis, e já acordo com o velho da cabeça. Ai, que legal. É. Cê, tem algum que você pode cantar pra gente, assim, como que fica sempre na sua cabeça, contando, não? Ah, eu tenho CD vender aí, que eu gravei CD também, eu tenho 3 CD gravado. Tem? Você não quer me comprar um CD, não? Você... Compro. Você leva, você eu escuta. Compro, sim, é. Com certeza. Aí tem os versos do CD. Aí eu tiro do CD? Pode tirar do CD, ué. Tá bom, tá. Daí eu completo aqui. É. Mas você não tem nenhum que você inventou que você que pode falar um pedacinho aqui pra gente? Que eu inventei? Seu mesmo, é. E desses que você falou que você sonha e daí na hora que acorda já sabe como que é. Ué, eu falei um verso. Até foi o primeiro que eu gravei minha CD, né? Eu gravei. Esse eu sonhei e já gravei, né? É um que fala assim, é velho de presente mesmo, nascimento de Jesus. Né? Naquele tempo do mundo, pela voz da profecia, esperando o nascimento do Santo Filho de Maria. Mas o tempo foi passando, tudo isso aconteceu, na cidade de Belém, o menino Deus nasceu. Os três ficam sabendo, os anjos do céu cantou, anunciando os três santos, o nascimento do Salvador. Os três seguiu viagem nessa verdade tão bonita. Era por seus pensamentos para fazer essa visita. Quando em Belém chegaram, desceu do céu a nova luz, clareou este barri e o nascimento de Jesus. Os três reis joelharam nos pés da Virgem Maria, conheceram Jesus e indicaram as profecias. Os três reis levantaram, fazendo o sinal da cruz, para seguir nossa orquestra na visita de Jesus. Então, mas isso aí foi os versos que vieram na sua cabeça, mas a música o mestre que coloca? Agora as músicas o mestre coloca, isso é na hora. Aí vamos pôr assim, vai agradecer a festa que o povo vê sua ordaça. Conforme, dependendo da pessoa, não quem fala. Sei. Vamos supor assim, a pessoa chama Zé, Nordeste Bofeira quando José, Santo Rei lhe abençoa, senhor homem de muita fé, mas é assim, sabe? Às vezes tem um enfermo na casa. É, Deus paga o Bofeira por conta da Maria, por exemplo. Santo Rei lhe abençoa da horta do dia, mas é assim, sabe? Ô Silvio, tem uma história que eu escuto falar, principalmente as folias aqui de Minas, que às vezes encontrava na rua uma folia com a outra. É, tem que ser mesmo. E não dava disputa, de briga? Não, briga não. Não?
Não tem motivo pra briga, não. Mas então, mas não tinha um desafio assim que um mestre fazia pro outro? E de ficar com a bandeira do outro se o outro perdia no desafio? Você nunca ouviu falar? Não, disso? Já vi isso aí também. Eles cantavam assim, com assim, sabe? Mas só que não existe, não, sabe? Cantar por cantar, tá? Hoje não tem mais isso? Não, não existe, sabe por quê? Porque você põe assim, isso aí, as bandeiras uma só, né? Enquanto duas rios aí, por exemplo, aí. As bandeiras vão tanto só, então não tem negócio de encontro. Mas canta disputando assim, assim. Mas eles estão fazendo uma saudação, né? Saudando os companheiros, um feliz saudando a outra. Sei. Aí uns ganham na cantoria lá, tocando no meio tudo, né? É, mas não leva a bandeira, não? Não. Não. Aí só dá a bandeira do outro, pronto. As folias que você... Eu não sei se você chama companhia, não? É. A companhia que você participa é a mesma desde de criança, não? Ou você já mudou de companhia? É, eu já participei de várias. Várias, né? Ah. Mas o que eu participo até hoje mesmo é desde criança, desde pequeno. É, desde criança? É. É essa que você participa? É. Né? Só que eu não participo da sorte, vai num, vai no outro, é que tem muitos filhos com o João, né? Sei. Então sobra um tempinho, a gente vai num, sobra um tempinho, vai no outro, né? Uh-huh. Um chama, outro chama, né? E quem que faz sua roupa? Ah, sempre... Tem uma mulher da bandeira que faz. Tem máscara? Tem. É feia a máscara? Ah, não é bonito não. Não é bonito não, né? Não. Aqui em Minas as máscaras é bem feia mesmo, né? É. Como é que chama a companhia sua? É, os Irmãos Bandeirantes. Os Irmãos Bandeirantes? É. Legal. E tem um local também que eu percebi lá em casa que chama Estrela do Oriente. Estrela do Oriente. É, foi o que eu gravei com eles lá. Sei. Legal. Quem que gravou esse CD pra vocês? Foi algum amigo, alguma coisa? Não, gravei na gravadora mesmo. Ah, gravadora? Gravadora. Ah, mas então não tem imagem, ou tem? Que imagem da... É só o som ou tem imagem também? Não, é só o som mesmo. É só o som? Só o som. Ah, entendi. Ah, imagem você não tem de foto pra mostrar? De você vestido de palhaço, de bastião? O CD? Não. No DVD, assim? É, papel, não. Às vezes você tem. Ah, foto? É. Tem. Tem também? Tem. Ah. No CD também tem as imagens também. Ah, no também. CD tem? Tem. Ah, beleza. Então eu pego de lá. Eu gravei uma, assim... Com um grupinho, sei. Uma turma de gente. É. E gravei uma com uma dupla. Com uma dupla? É, uma dupla, assim, formei um trio. Aham. Uh-huh. Porque tem os grupinhos e tem a dupla também. Aham. Então. Uh-huh. Então. Silvio, hoje você faz o quê? Qual que é o seu trabalho? Eu trabalho meio lavrador, trabalho na roça. Trabalho na roça? Faz tudo, mexo na lavoura, um gado. E essas vacas é sua? É. Você tira um leitinho? Tira. Pro gasto? É. E lavoura, o que você planta? Arroz, feijão, milho. É pro gasto também ou é para vender? A gente vende também, né? Vende também? Vende também. Tem as galinhas também? Tem também. E você, desde criança, você tá na roça ou não? Toda a vida mais na roça. Toda a vida? É. Eu sempre gostei da roça. É. Então... Nunca pensou de sair da roça para ir para trabalhar na cidade? Ah, nunca pensei, não. Nem pensou? Não. Aqui na roça, lá, mais tranquilo. Eu gosto mais do lugar mais tranquilo, né? Uhum. Mais tranquilo. Tá certo, é. Então, gosto de dar pra passear, mas pra morar... Pra morar, não. Gosto de lugar mais cegado, né? E o lugar que você cresceu, é nesse lugar mesmo aqui, não? É, nesse lugar aqui mesmo. Se toda a vida ficou aqui, então? Toda a vida, é. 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 Ou você é casado, tem filho, não? Não, sou casado, não. Não? Não. Nunca quis casar também? Ah, nunca deu certo, não. Mas... Tentou, mas não deu certo. Já tive noivo, já tive uma namorada aí... Voltou pra trás. É. Agora tem minha mãe pra cuidar também, minha mãe é cadeirante. Sim. Cadeirota. Uhum. Aí por causa dela não quis também, mexer não. Agora se um dia fartar melhor que eu, aí é diferente, né? Aí a gente... Sei. Legal. Pode ter casado, mas por enquanto não. Uhum. Quantos integrantes que tem na companhia sua? Quantas pessoas que canta? É, não, quantas pessoas que participam assim? Pra participar, pra cantar 5 para 7. 5 para 7? É, pra cantar, mas tem da gente, tem umas... Deve ter umas... 30 pessoas. E tem mulher na folia, não? Porque daí vai revelando, um canta um pouco, outro canta um pouco, vai revelando. Tá? Sei. Mas pra cantar, a culpa. Sei. Tem mulher também. Tem mulher? Tem. Mas quando você era criança, tinha mulher? Não, de primeiro não tinha. De primeiro não tinha, não, né? Tinha. Agora que tem. As coisas mudaram, ficou muito moderno, né? É. As coisas vai mudando, né? Tem uniforme, os folião, não? Tem uniforme também. Mas tudo. De primeiro tinha uniforme ou era não, roupa? De primeiro não tinha, de primeiro era, era roupa comum, né? De primeiro não tinha uniforme, não tinha... Mulher na Reis. É. Nós saímos pra poder entrar também, cantar assim no aniversário da cidade, no festa de junina, festival. Uh-huh. A gente canta muito. Até na rádio, com televisão, mas de primeiro não tinha nada disso aí. De primeiro não tinha. Não. Agora ficou mais moderno, né? Agora que as coisas mudou muito, né? A máscara você tem ela aí pra mostrar pra gente ou não? Tem. Tem? Tem.
ou a roupa também, se der para você mostrar um pouquinho. Não quero entrar porque sua mãe tá lá dentro, né? Se puder, você traz ali fora, a gente olha. Trouxe. Tá bom? E você falou que lida com essa lavoura, assim. Você trabalha só para você ou trabalha para os outros também? Só pra mim mesmo. Só para você? É, da Ah, própria. conta própria. A terra aqui é de vocês também. É. É. E de fruta? Você tem fruta aqui que eu tô vendo? Você tem jaca, você tem limão, você tem várias coisas aqui, né? Carambola. Até tudo um pouco, né? O que você faz com as frutas? Ah, isso aí dá pro gosto, né? Come, né? Dá pro gasto? É. Não engorda um porquinho? Agora faz tempo mesmo um porco. Faz tempo, Faz. mas já mexeu. Já. Dá muito trabalho, porco? Ah, dá um pouco. É, Não faz não, né? mas dá uma carne boa também, né? Dá, né? Tá bom. Aqui na roça tudo dá trabalho, né? Tudo não faz não. Só que pra quem é acostumado é bom, né? Então, custo de vida mais barato. Sei. Concordo com você. E é lugar de fartura, né? Não é? E você vê televisão? Assisto também. O que que você assiste de televisão? Ah, eu gosto muito de missa, Missa. uns programas sertanejos. E novela também eu gosto. Novela também. É. Jornal eu não gosto, não. Passa muita notícia ruim, eu não gosto. Isso é ruim. É. Um jogo de bola eu gosto de. Gosto também. É. Que time você torce? O Atlético São ou Paulo. Atlético de São Paulo? É. E internet, você vai? Você tem celular? Tem. Tem celular? Tem. Você vai no WhatsApp? Tudo não? Não, não. Por enquanto mesmo não. Celular só para telefone, então. É, porque agora. Aqui na roça a internet é muito ruim. Agora tá melhorando. Tá, Estão não, pondo aí, agora seus tá melhorando. vizinhos têm internet boa aqui, É, é. agora tá melhorando. Mas em casa eu não pude não. Não. Mas eu vou pôr ainda. Você quer? Você tem curiosidade? É. É, a internet tem bastante coisa pra gente aprender. Então, isso que eu ia te falar, esse vídeo eu vou colocar na internet junto com o vídeo que eu fiz com o seu tchão, fiz com o Evandro, com a esposa dele, a Jaqueline, né? Separando levando? Não, não sou parente, não. Não, mas a gente é amigo. E aí eu faço esse vídeo dessas coisas antigas, né? Ah, sei. Das histórias antigas, as coisas da folia, né? Aham. Então, e lá tem, e no meu canal, por exemplo, tem muitas histórias de folia de reis lá. Eu sou de São José dos Campos, lá no Vale do Paraíba. Ah. E eu no meu canal eu boto todas essas histórias lá. As turbantezão? Não, não é televisão. Ah. A internet não tem nada a ver com Ah, televisão. sei. É Mas se diferente. amigas aqui então do Andinho? É, Duvando. Mas começa a conhecer o Ias? Então, pela internet. Internet? É, exatamente, é. Ah, sei. Vão lá ver a sua roupa do Bastião? Vou mostrar E pra vocês. eu quero o CD também, que eu vou comprar o seu. Tá bom? Certo? Quanto você tá vendendo o CD? R$ 12. 12? É. Tá bom. Só tem um, né, que você falou? Vai vender? Não, você falou que é dois, né? Parece que tem dois. Eu gravei 3 CD, mas. Pra vender só tem um. Tem mais de uma, só que. Eu vi mais de uma também. Tá bom. Só que agora pra mim é interessante ser do coração, né? Já nem. Agora tô vendendo de novo. Que eu gravei por último. Gravei em 2019, né? Você vai trazer aqui? Já, filho. Tá bom. Dormiu? A criança é assim, né? Dorme de uma hora para outra, não é igual nós. Eu preciso de silêncio, escuro para dormir. Eu preciso só de encostar. Você precisa só de encostar, né? Que é isso aí, Você gente? conhece isso aqui? Isso é sálvia. É só cheiroso pra É caramba. sálvia, é. Botar, fazer, usar de tempero. Ah, oi. Isso pode ser tempero, porque o cheiro desse aí, só que eu não É conhecia, né? tempero, é. Ele é remédio também, eu não sei pra quê, mas Eu não sei se isso aqui é não. tempero. E isso aqui, ó, que é a hora pro nobre que você tava falando, né? É. Ah, isso aí é Esse aí aquelas tem lá no massas. É um tipo. Ah, as bolinhas coloridas, esse aqui, ó. Essa aí tem lá no café. Ah, isso Esse aí aí que é bom de comer, assim, Isso aí não pura. dá muito pro porco. É? Eu sei lá no café nosso lá, encontradinho, Encontradinho. né? É. É bom escutar as palavras em mineiro, né? É. É encontradinho. Garrado, né? Tem que ficar adivinhando o que ele tá falando. Não, mas não, ele falou encontradinho, eu falei, deve ter muito, uma que encontra com a outra. Tem tanto que uma fica É. encontrando com a outra. Só pode ser isso, né? É isso mesmo. Oi, boa tarde. Ah, eu pensei que era mais feia. Não, é cheia. Tem pior. Tem mais feia que essa. Tem. Tem. Feita com o couro do bicho, né? É. Você não quer a bicicleta botar na cabeça pra não ver? Põe na cabeça pra ver.
Ah, vai aqui. Muito joia. Já deu, já deu. O bastão é... Não é diferente, não? Ah, é que lá em São Paulo tem umas roupas que é bem colorida. Essa aí, essa roupa parece dos Rei Mago, né? É. Mas é do Bastião. É do Bastião. É. Legal. Tá bom. Dá pra você ver. Esse um? É. Legal. Aí, ó, eu moro dos Três Santos. Mas não tem vocês cantando na folia, isso que eu queria ver. Não tem, no né? No CD? É. Tem a gravação nós cantando aí. Não, mas a imagem, a foto de vocês não tem. Quando vocês vão visitar as casas, é essa que eu queria ver, não tem, né? No CD, a foto do CD? É. Tem. E, ó. Só que aqui é drupa. Sim. Agora tem o CD da... O CD que eu gravei com o grupo, deixa eu trazer pra você ver. Ah, tá. Eu acho que é esse aí que eu... Bom. Esse aqui é a mesma drupa. Aí, ó, isso aqui é tudo que chega pra estar nas casas. Ah, então, é essa aí. Agora, isso aqui é só pra poder fazer ampliação, pra cantar no palco. Sei. Na rádio. E você pode vender os dois? Ou não, esse ou não? Como que é? Uai, venda. Vende? Venda. Então tá bom. Cada um é 12? É. Tudo bem? Tá bom.